Os bentos tão bravos que a gente pegou o negócio. Oh, eles que começaram. Tira ele daqui. Vai, Miles, eu cuido dele. Vai! Como foi que ele criou asas? Você não vai pegar essa rocha! Nosso futuro não pertence a você! Pode acreditar! Eu não quero o seu futuro!
vai pegar essa rocha. Nosso futuro não pertence a você. Pode acreditar, eu não quero seu futuro. Nem eu falo com meu pai. Lembra o que ela tá dizendo agora?